A cara que não. Você é o melhor mecânico da cidade. O carro da sua namorada, você nem liga. Odeio quando você sai correndo assim. Um quarto tão carente. De dia trabalho. Bendito curso. Você acha que eu vou ser manicure de terceira pro resto da vida? Quero mais raiva. Você... Vem a forte não.